Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso terceiro encontro desta formação 100% online e gratuita de introdução à hipnoterapia Ericksoniana. eu estou curioso para saber se você está realmente engajado em aprender tudo isso que eu estou te ensinando, não é mesmo? Tivemos aí dois dias incríveis, onde ensinamos coisas interessantes, ferramentas. Passei um pouco sobre a abordagem do Milton Erickson, sua história e principalmente seus preceitos, né? Tudo aquilo que ele postulou, aquilo que ele nos ensinou, não é mesmo? Ontem tivemos a oportunidade de assistir a um atendimento real meu, extraído da especialização em hipnose ericksoniana, que vou ter a oportunidade de falar mais sobre ela ainda hoje. E vocês puderam perceber ali na prática né, como é um atendimento utilizando a linguagem indireta, metafórica, e, e eu tenho certeza que vocês perceberam que é diferenciado, não é? Fala sério. É diferente demais, não é? De tudo aquilo que você já viu. É realmente um domínio linguístico muito interessante. Tanto que hoje nós vamos nos aprofundar mais sobre a gramática. É isso mesmo, hoje é uma aula de gramática. Mas é uma gramática que você nunca viu. Mas já ouviu fazendo, talvez. Mas você não entendeu ainda. Que é uma gramática hipnótica. Então nós vamos nos aprofundar hoje nos padrões hipnóticos de linguagem. Nos últimos dois dias eu trouxe aqui a grande influência do. Grande influência do Jeffrey Zeig, da Sofia Bauer, do Stephen Paul Adler. E hoje. Eu trago uma influência maior dos criadores da PNL, o Richard Bandler e o John Grinder, ambos meus professores, eu tive a oportunidade de estudar com eles, né? E a contribuição da programação neurolinguística para a hipnoterapia ericksoniana, uma vez que eles se especializaram no estudo da linguagem de Milton Erickson. Enquanto Jeffrey Zeig se aprofundou mais sobre a sua, o seu raciocínio clínico, psicoterapêutico, principalmente? O Bandler e o Grinder se aprofundaram mais sobre a linguagem, sabe? A gramática, a semântica. Haja visto que o John Grinder é um linguista. Então, sendo ele um linguista, ele é um estudioso da linguagem. Vocês que estão aí me escutando, quanto vocês acham que a linguagem é importante? Para uma sessão de hipnose, de 0 a 10, o quanto a linguagem, as palavras certas na hora certa, o, o, o tempo ver, verbal correto, aquilo que você quer comunicar, o quanto isso vale ouro dentro da hipnose, de 0 a 10 para você, o quanto isso é, é realmente importante, certo? Então é sobre isso que nós vamos falar hoje. Já aproveito também para você, claro, fazer aquela propaganda da sua cidade e da sua profissão. Então escreva aí de onde você fala, certo? E qual a sua profissão. Ah, e também escreva aí no comentário o que, que você tem achado aí dessas tecnologias linguísticas que eu tenho ensinado aí nesses dias em que estamos juntos. É interessante quando a gente faz um, um treinamento online né, no YouTube. É que eu, vocês estão me vendo, mas eu não estou vendo vocês, eu estou vendo uma câmera aqui. Mas eu já imagino o quanto que vocês estão é, realmente engajados e prestando atenção em tudo aquilo que eu estou dizendo, anotando. É, quem não anotou nos últimos dias, anote hoje, é muito importante. Ontem eu compartilhei nos meus stories... Alguns depoimentos e também algum, alguns rabiscos, né? resumos, rascunhos que vocês fizeram. Uma coisa que eu sempre falo, pega uma folha, sabe? Quanto mais essa folha de papel tiver rabiscada, rasurada, desenhada, melhor vai ser. Porque significa que você está aprendendo isso. Então, ó, tem gente aí do Paraná, São Paulo, é, pessoal do Nordeste que está aí também, do Sul do Brasil, Aguarulhos, é, psicanalistas, hipnoterapeutas, psicólogos. É, terapeutas alternativos, pessoal aí da Serra Gaúcha, é, ontem tivemos pessoal de Portugal também, pessoal de Portugal que estiver aí, manda um, um olá para a gente, ia pedir um, um pastelzinho de Belém, mas mande um olá aí para nós, que já tá muito bom, Bahia, presente também, maravilhoso pessoal, muito bem, muito bem, a gente vai começar hoje com um conteúdo interessante, mas vale se lembrar também e se dizer que para quem ainda não tem os meus livros, eu tenho aqui, pessoal, meu último livro lançado: Programação Neurolinguística na Prática, o Manual da Mente, muito interessante. Olha lá, o Arlindo fala de Portugal. Um abraço, Arlindo. Visualizar, sentir e agir, um livro de co-criação da sua realidade. Temos também o livro de Hipnose Clínica e temos o de auto hipnose terapêutica todos eles estão disponíveis na minha livraria livrari, livraria do Instituto Lucas Naves minha equipe coloca aí no chat o link para você poder é, conhecer e adquirir e ter uma obra aí ajudar esse autor que está aqui se dedicando exclusivamente para você ok é claro que esta esses três dias de aula é, a gente está fazendo gratuitamente é uma introdução porque o que eu falo, a hipnose ericksoniana, ela é para todos, mas nem todos são para a hipnose ericksoniana. Então, tem pessoas que acham que, poxa, parece difícil, ou isso não é para mim, não tem problema. Essa linguagem, ela serve para psicólogos, consteladores, hipnoterapeutas, psiquiatras, psicoterapeutas, reikianos, <laughs> qualquer pessoa que trabalha com ajudar o outro. Mesmo aquele que trabalha com o não verbal, em algum momento pode se utilizar da linguagem verbal. Por que não? Não é mesmo? E melhorar, assim, a sua comunicação com o seu cliente. Então, é sobre isso que a gente está falando aqui, sobre melhorar a comunicação com o cliente. E eu convido vocês a escreverem aqui o que, que vocês se lembram, em tópicos, tá? Do que vocês aprenderam nesses últimos dois dias, o que mais marcou para você. Vamos fazer uma revisão? Antes da gente entrar no tema, certo? Vamos fazer uma revisão. Então, enquanto você vai se lembrando aí do que que nós falamos, certo? Do que que nós aprendemos nesse dia, você também pode já compartilhar essa aula, essa live aí com pelo menos duas pessoas, OK? Mande aí para pelo menos dois terapeutas esta nossa aula de hoje. Então, o que que foi aprendido, né, no primeiro dia, que foi na terça-feira às 19 horas, eu comecei o curso aqui e o que, que eu ensinei para você? Você se lembra? Vamos fazer um, uma revisão disso daí? Vou dar uma dica, tá? Primeiro dia, obviamente, foi uma introdução da introdução. Então, eu vim apresentar quem é Milton Hilland Erickson, né? onde ele nasceu, né? qual a sua história, quais as suas qualificações, as suas formações. Né? Falei de tudo isso. E aí, o que eu ensinei no restante desse dia? Que ferramenta eu ensinei? Que técnica? O que nós fizemos? O que nós fizemos na terça-feira, que foi na, na quarta-feira, que foi ontem? Coloque aí em tópicos e a nossa equipe vai selecionar para pôr aqui na tela. A gente pode falar um pouco disso antes de ir para o tema hoje central, que é sobre a linguagem ericksoniana. Tenho certeza que esses padrões irão te ajudar muito nos seus atendimentos não só nos seus atendimentos. Mas na sua comunicação com seus familiares, tendo uma comunicação mais precisa, se você é vendedor, se você é um comunicador de alguma forma, eu vou te ensinar hoje a utilizar melhor os padrões de linguagem. Então a Elaine disse: amei conhecer a trajetória do Milton Erickson. E, re e realmente, de fato, a história dele já nos motiva, não é? Poxa, uma pessoa que teve diversos problemas de saúde, principalmente a poliomielite. Que atacou tanto ele, é, que fez com que ele perdesse movimentos, e ele precisou de usar de todo o seu poder de imaginação, visualização, é? para conseguir é, reaver alguns movimentos, né? e, e conseguir atender e viver disso e ter um legado. Então, é uma história de superação. Por isso, eu fiz questão de trazer a história, porque muito se fala sobre as técnicas do Erickson, o que ele fez, mas eu fiz questão de trazer um pouco o ser humano. Que ele foi, né? E todas as pessoas que conviveram com ele é, validam isso, que ele era um ser humano diferenciado, né? E a forma dele se comunicar não era só daquele jeito na terapia, era com seus filhos, era com seus amigos, né? O que mais vocês aprenderam? A gente vai por aí na tela, selecionando: olha, a Paula Fracasso colocou que aprendeu sobre absorção, ratificação e eliciação. Vocês lembram o que é isso? Vamos revisar? A absorção é quando nós prendemos a atenção consciente do nosso cliente. Como por exemplo, e agora você pode prestar atenção no som da minha voz, enquanto está aqui sentado nessa poltrona, me escuta atentamente e no seu tempo pode fechar os olhos. Ou seja, eu estou trazendo a atenção dela para aqui e para agora, para os elementos que estão acontecendo, certo? Já na ratificação, eu vou observar coisas que estão acontecendo com a cliente ou com o cliente e vou ratificar, ou seja, intensificar isso como posso perceber que você está respirando mais profundamente. Ó, eu estou notando isso. Noto que você já está mais relaxado nessa poltrona e que está aqui para reprogramar a sua mente. E a eliciação é o ato da sugestão. É, ontem eu já trabalhei mais sugestões com vocês, com. As metáforas que eu utilizei naquele atendimento com a Marta, a terapia sob as sugestões metafóricas, tudo aquilo que a gente ensinou ontem. Que mais vocês perceberam? Metáforas criadas para cada cliente, métodos diretos ou indiretos. Muito bem, Paula. Diretos também, por que não? Eu acho que eu quebrei uma crença de muitos que achavam que o Erickson só só fazia coisa indireta. Não, nem ele deu o termo hipnose erythmioniana. Ele era mais indireto mais ao final de sua carreira, mas ele também sabia hipnose clássica, né? Esse último comentário passou aí, eu não li. Indução naturalista, absorção, ratificação, aliciação. Isso aí, Elaine, Muito bem. Certo? A importância da anamnese. Ok, temos mais? Extrair da anamnese os detalhes importantes para trabalhar através de metáforas, bem como utilizar da sutileza. Muito bem, Margarida. Você fez uma ótima observação, ok? Temos mais aí também? É isso? Mais uma, vamos lá. Disse a Liliane Monteiro: a hipnose eryxioniana fala da linguagem do inconsciente. É uma sugestão carinhosa, como um bolo da vovó. Olha, a Liliane já está num outro nível de entendimento. Ela já está metaforizando no comentário. É como um bolo da sua avó, não é uma coisa industrializada, é uma coisa submedida, caseira, né? personalizada. Disse o Tiago, sugestões abertas para que o cliente passe a criar a história que melhor se amolda à sua realidade. Ou seja, sugestões abertas são sugestões vagas, não é? Eu salpico metáforas, eu não dou a história toda pronta. Eu deixo que você se resolva, que você se entenda, eu apenas dou os elementos para isso, com o principal objetivo de não criar resistência. O Erickson, ele não quer. Tentar te hipnotizar, ele não quer te convencer que você pode ser hipnotizado, ele não quer te convencer que ele pode te tratar, ele apenas vai dar as ferramentas para que você mesmo se resolva e se entenda. Perfeito? É isso pessoal. Olha, estou muito satisfeito com vocês. Vocês realmente têm aprendido, se dedicado muito. Então, eu vou para o flip, eu vou começar a matéria de hoje. Então, pega caneta e papel na mão, guarda essas informações com carinho, porque hoje é o dia mais importante desta jornada. Hoje é o dia onde realmente a gente vai validar o que a gente aprendeu e vamos um passo além. Aliás, por que não vários passos além, não é? Então, muito bem. Olha só, estamos aqui hoje no nosso terceiro dia de hipnoterapia Ericksoniana. Tema de hoje: padrões hipnóticos de linguagem. Tema este, obviamente, que eu abordo com maior profundidade na nossa especialização em hipnose Ericksoniana, que eu vou falar um pouco mais tarde sobre ela, porque agora eu vou passar conteúdo para você. Então, vamos aprofundar nessa hipnose Vamos lá então. Olha só, pessoal. O Erickson ele tem diversos padrões de linguagem interessantes, não é? E eu quero pedir para que vocês. É, claro, vocês podem anotar, mas principalmente procure entender cada padrão. É mais importante você entender os padrões do que você decorar os nomes. Calma! Depois que você for para a especialização e se tornar um certificado em hipnose ericksoniana. Obviamente que você vai fazer de frente para trás, de trás para frente. Então, calma, eu estou trazendo um tema que ele é um pouco mais avançado, mas eu quero simplificar aqui. Então, lembre-se do que o professor está falando aqui, ok? Pegue mais o jeitão da coisa do que a decoração, o decoreba dos nomes técnicos, porque esses nomes técnicos eles foram dados por John Grinder, que é um linguista. Então, é um conteúdo mais gramatical, ok? Então ele vem ensinando, deixa eu pegar uma, um pincel vermelho aqui, ó, peraí. Então ele vem nos ensinando aqui ó, sobre a leitura mental. O Ericsson foi modelado pelo Grinder e pelo Bandler por intermédio de um antropólogo chamado Gregory Bateson que apresentou o Erikson para eles. Na época eram jovens né, o, o, o Grinder e, e o Bandler e eles foram até o Ericsson modelar ele. E eles ficavam anotando, percebendo que tinham padrões que o Erickson utilizava, que o Erickson não sabia que ele fazia leitura mental, causa e efeito, pressuposições, quantificadores universais, eu vou falar mais sobre isso. Ele simplesmente fazia como fazia. Ele era genial no que ele fazia, mas ele não sabia explicar tecnicamente isso. Nos livros do Erickson, era mais sobre hipnose clássica no início de sua carreira. Mas aí o Grinder e o Benderer conseguiram decodificar, ou seja, extrair a parte gramatical e o significado delas. Então vamos dar alguns exemplos? Leitura mental é quando eu, eu, eu imagino algo que está acontecendo, eu tento ler sua mente, não é? Quando eu tento ler sua mente, então ele utiliza linguagens como sei que você pode, sei que você pode agora, Realmente entender o que eu estou falando. Ou seja, eu estou fazendo uma leitura mental de que você consegue, né? Posso imaginar que. Posso imaginar que. Pedi para o Fernando só tirar o som aqui do ponto que está chiando aí. Posso imaginar que. Você está aqui muito atento à minha comunicação. Vou utilizar de leitura mental com vocês que estão me assistindo, ok? Sei que vocês. Estão me assistindo e anotando tudo o que eu estou falando ou guardando em suas mentes o que eu estou falando. Posso imaginar que vocês estão aprendendo muito nesses últimos dois dias sobre hipnoterapia ericksoniana. Ou seja, eu estou utilizando um padrão de leitura mental. Entenderam? Então, leitura mental é toda vez que eu, ah, eu presumo, eu presumo que esteja acontecendo uma coisa com você e eu utilizo isso como sugestão, certo? Uma das mais famosas é a causa e efeito, muito utilizado na hipnose, por exemplo, enquanto vocês me assistem e prestam atenção em mim, relaxam mais. E quanto mais relaxam, mais se concentram em mim. Vamos brincar com alguns padrões de causa e efeito? Quanto mais você presta atenção em mim, mais você fica atento ao tom da minha voz. Quanto mais fica atento ao tom da minha voz, mais se concentra em aprender sobre hipnose Ericksoniana. E quanto mais aprende sobre hipnose Ericksoniana, mais domínio você ganha no seu atendimento terapêutico. E quanto mais domínio você ganha no seu atendimento terapêutico, mais resultados você consegue gerar para os seus clientes. Percebe o looping que eu fui fazendo? Como que a gente aprende isso? Brincando com essa linguagem. Então, posso falar para o meu cliente: quanto mais você respira, mais você relaxa. E quanto mais você relaxa, melhor você se sente. E quanto melhor você se sente, mais solta todo o seu corpo nesta poltrona. E quanto mais solta o seu corpo nessa poltrona, mais abre camadas do seu inconsciente para que sejam instaladas novas programações. E quando você se abre, tudo acontece e melhora dentro de você. E quando tudo acontece e melhora dentro de você, a sua vida fica muito mais colorida, muito mais energizada, feliz e harmônica. Então perceba que eu venho muitas vezes contando coisas que estão acontecendo, ligando uma na outra, e no final eu coloco uma sugestão. Isso é causa e efeito. Isso é causa e efeito. Isso é toda vez que eu utilizo uma coisa que leva a outra, outra coisa que leva a outra, outra coisa que leva a outra. Quando você pega o jeitão da coisa de usar enquanto isso, ou cada vez mais isso. Quanto mais isso acontece, mais isso acontece. Toda vez que você faz isso, você chega até isso. Toda vez que você usa causa e efeito, você consegue ir cada vez mais em camadas profundas do inconsciente do seu cliente. Beleza? Então, ó, já aprendemos dois. Leitura mental, causa e efeito. Vamos agora para as pressuposições. Pressuposições é quando o hipnoterapeuta, ele usa palavras como perceba, Note, observe. Só que a gente vai fazer isso de um modo ericksoniano, por exemplo. Posso perceber que você está mais atento me ouvindo, ok? Noto que você me olha atentamente, ou noto que sua respiração mudou. Observo, observo que você se ajeitou melhor na poltrona. Então toda vez que eu coloco noto, percebo, observo. Ou então você pode usar o talvez. Você pode perceber, talvez você pode notar, talvez você cliente possa observar para ficar ainda mais ericksonian. Então posso falar com vocês que estão me ouvindo? Queridos alunos. Talvez vocês possam perceber detalhes na linguagem ericksoniana no dia de hoje. Que não tinham entendido antes, anteriormente. E eu posso imaginar e notar que vocês estão aprendendo muito. Observo que vocês estão realmente muito dedicados. Então convido vocês a experienciarem tudo isso. Estou fazendo uma pressuposição. Beleza? Vamos agora para os quantificadores universais. E o que são quantificadores universais? Toda vez que a gente usa, sempre. Nunca, tudo, ninguém, jamais. Não são generalizações? Então vamos dar um exemplo. Todos vocês que me assistem agora possuem todos os recursos que precisam já dentro de vocês mesmos. Certo? Eu não sei que recursos são esses, eu estou sendo vago. Então quando eu falo assim, e quando você sair dessa terapia de hoje? Todos poderão ver o seu brilho interno. Eu não sei quem vai ver o seu brilho interno. Estou deixando para o seu inconsciente completar essa, essa sugestão, não é? Posso dizer assim. E nunca mais você terá insônia. E nunca mais você terá insônia. Jamais você poderá deixar de esquecer aquilo que está aprendendo hoje neste curso. Ó, jamais você poderá se esquecer. De tudo que está aprendendo hoje nesse curso. Então, jamais, sempre, tudo, ninguém e ninguém poderá te impedir de aprender hipnose ericksoniana com o professor Lucas Naves. E ninguém poderá impedir. Então, o que, que vem na pergunta? Ninguém, quem, que pessoas poderiam impedir? Não sei. Então, o Erickson também não sabia. Mas ele jogava essas sugestões vagas com o objetivo da sua mente preencher as lacunas. Você não precisa decorar o termo, tá? Ah, pressuposição, quantificador, leitura, mas você precisa entender o jeitão da coisa. Daqui a pouco eu vou criar algumas hipnoses aqui com vocês, eu vou juntar tudo quebra-cabeça. Mas por enquanto, lembre-se de nunca mais deixar de se esquecer que quantificadores universais dizem respeito a generalizações, como todo mundo nunca, jamais. Beleza? Bacana? Estão anotando? Estão percebendo? Dúvidas? Tem dúvidas? Coloquem aí, por favor. Enquanto vocês estão anotando e percebendo, eu vou pedir para o Francisco já colocar na tela aqui sobre a nossa especialização em hipnoterapia ericksoniana. Vamos conhecer? Quer, quer saber o que eu ensino nesse treinamento? Estou aqui curioso para saber o que você vai descobrir nessa formação. Ó, eu já estou usando padrões aqui com você para que você possa já entender. Olha só, já parabenizo aí o pessoal que fez a arte, o Wesley é, que fez a nossa arte, Fernando que construiu a página, né? Olha só, mudei tanto o Milton Erickson que até mesmo as mãos aqui que eu estou utilizando estão na mesma posição que o Milton Erickson, certo? Então estamos aqui, ó, na nossa especialização internacional e online em hipnoterapia Ericksoniana, ok? Aprenda do básico ao avançado os princípios teóricos e as aplicações práticas para você interagir efetivamente com a hipnose Ericksoniana em sua prática clínica e tornar seu atendimento mais eficaz. Aulas online, teoria e prática, ok? Vamos descer essa página, vamos rolando essa página. Olha só, três motivos para você se especializar, ok? Primeiro motivo: se você é iniciante ou um hipnoterapeuta experiente, esta especialização vai melhorar sua competência e confiança na resolução dos casos clínicos mais difíceis utilizando hipnose ericksoniana. Motivo 2: aprenda os fundamentos teóricos e práticos para dominar com segurança a hipnose ericksoniana e aprenda como estruturar os seus atendimentos usando as respostas extraídas do cliente, que é justamente o que eu fiz no atendimento com a Marta ontem, né? Devolvi, extraí aquilo que ela me trouxe, devolvi arrumado para ela. Motivo 3: domine a hipnose ericksoniana e potencialize os seus resultados clínicos, mesmo com aqueles clientes em condições mais desafiadoras, a tornar suas consultas mais eficazes e rápidas. Beleza? Vamos ver mais aqui. Ó. O nosso diploma, ou seja, o nosso certificado, é internacional. Emitido pela nossa sede em Miami, a IMTA, a International Mind Training Academy. A International Mind Training Academy. Então, vamos provar isso porque é interessante a gente provar isso, né? Tem muita gente que fala que tem certificado internacional, mas não tem. Desce um pouco mais a tela e a gente vai ver. Olha que interessante, ó. Não se engane: esses são os documentos reais e formalizados da nossa empresa International Mind Training Academy, empresa com sede fixa nos Estados Unidos, com o EIN, que é o tipo CNPJ americano, que é o Employer Identification Number, fica lá na Brickell Avenue, em Miami, então o certificado vem aprovado e vem com o selo dessa instituição internacional, OK? Pode descer um pouco mais. Muito bem. Então, o curso online completo, o que está incluso nesse treinamento, nessa especialização em Ericksoniana? Um total de 55 vídeo aulas gravadas e atualizadas para início imediato. Você adquirindo hoje, já pode começar hoje mesmo. Estudo de casos dos atendimentos realizados por Milton Erickson. A gente vai estudar alguns casos de atendimentos dele. Demonstrações práticas, passo a passo, em sete atendimentos clínicos. Certificação internacional pela International Mind Training Academy, plano de estudos, exclusivo suporte pedagógico de 12 meses. Vamos ver o nosso conteúdo programático? Olha aqui, ó. essas fotos foram extraídas de cada aula. Então tem Milton Erickson, sua biografia, hipnose segundo ele, diferença de hipnose clássica ericksoniana, os mitos sobre hipnose, sugestibilidade, níveis de transe. Constelação hipnótica, fenômenos hipnóticos, atendimentos, três princípios básicos da indução naturalista: eliciação, ratificação, absorção, tailoring, hooks, que são os ganchos, os gatilhos utilizados por ele, utilização, diamante de Erickson, mais a demonstração de atendimento, sobre sintomas. Sobre metáforas, metáforas submedidas, metáforas para analgesia, que é retirada de dores, mais um atendimento aqui da Cíntia, levitação das mãos, que é uma técnica que a gente pode induzir os nossos os nossos clientes, fracionamento de vogue, relaxamento progressivo, distorção do tempo, como distorcer o tempo na mente de seu cliente, como fazer confusão mental a fim de hipnotizá-lo visualizações criativas e curativas como produzir isso em seus clientes como se faz a regressão na hipnose Ericksoniana mais uma demonstração de atendimento com a querida Abigail demonstração de anestesia hipnótica vou te ensinar como anestesiar utilizando hipnose a hipnose Ericksoniana é, demonstração de metáforas aqui o significado que o Tony Robbins traz sobre metáforas e alguns exemplos padrões que ele ensina o que são as alusões? O que significa fazer alusão a algo? O modelo Beth Erickson de hipnose, que é a filha do Milton Erickson. Beth Erickson e terapia breve, ou seja, o seu raciocínio clínico na terapia. A regressão de Brian Weiss, Brian Weiss, que é um dos grandes hipnotistas estudiosos da regressão. Brian Weiss tem uma carreira brilhante e ele é muito respeitado no meio. Modelo de linguagem de Milton Erickson. Atendimento, mais um atendimento aqui. E agora vamos aqui para as referências que nós utilizamos. Todas as pessoas que eu tive o prazer de estudar, de modelar, de ler os seus livros, de conhecer os seus materiais, pessoas que tiveram aí contato com a fonte: Milton Erickson, Jeffrey Zeig, Sofia Bauer, José Roberto Marques, Stephen Paul Adler, Stephen Gilligan, John Grinder o Richard Bandler, o Jay Haley e o Jeffrey Zeig, sendo aqui que o John Grinder eu tive o prazer de estudar pessoalmente com ele. Fiquei um mês estudando com ele e o Bandler também tive a oportunidade de ser o seu aluno direto. Eles que ainda estão vivos, OK? Vamos ver mais aqui na nossa página. E aí, pessoal, olha só, por que estudar com o professor Lucas Naves? 14 motivos. Aulas 100% gravadas, versão 2022, esse treinamento está fresquinho, eu acabei de gravar. Aprenda técnicas sob medida e humanizadas, professor treinado e capacitado, diploma internacional, 10 mestres que me inspiraram, a maestria da hipnose ericksoniana, o plano de estudo de 12 meses, são 55 vídeo-aulas gravadas, mais bônus, mais material didático de apoio para consulta, Curso online de qualidade comprovada, flexibilidade para estudar a hora que você quiser, porque o treinamento é online. São mais de 15 mil alunos formados na minha carreira enquanto professor de hipnose. Acredito que eu sou o professor que mais formou hipnoterapeutas no Brasil e no mundo. Temos aí uma carga horária de 9 horas e 31 minutos, mas vão ser acrescentados bônus ainda, ainda nesta formação, mas você já tem essa carga horária aí para você assistir e se qualificar e você tem um ano de acesso, certo? Então, para todos os públicos, o objetivo, né? Este é um programa abrangente para todos aqueles que desejam estudar e obter o conhecimento essencial e o treinamento prático para fazer a hipnose ericksoniana de maneira segunda, segura e profunda. Este curso fornecerá uma base sólida de como a mente humana funciona na visão da neurociência e como usar a hipnose como uma ferramenta natural para melhorar potencialmente qualquer área de sua vida. Pratique as técnicas aqui ensinadas para experimentar imediatamente os benefícios da Ericksoniana. Então resumindo aqui, né? Aqui eu venho dizendo quem foi Milton Erickson, o público-alvo, esse treinamento é aberto ao público-alvo, eh, a qualquer pessoa que queira aprender. É claro que vão ter mais alunos terapeutas, mas ele é aberto para quem também não é da, da área terapêutica, mas quer se aprofundar, quer se especializar. Certo, é um título de pós-formação, né? É uma especialização em, em que eu trago toda a minha metodologia. Você tem a comodidade de, e a flexibilidade de fazer o seu horário e, obviamente, tem um suporte pedagógico, pedagógico que vai te ajudar nesta formação. Agora, vem a câmera para mim aqui. Ó, esse treinamento pessoal sendo bem sincero, quanto que você acha que ele valeria, né? Quanto você acha que ele custaria? Né, se realmente eu colocasse o valor que ele vale. O quanto que eu estudei, né, a quantidade de, de treinadores que, que eu estudei, tem institutos cobrando 12 mil uma formação em Ericksoniana. Né? Então, eu podia, é, eu, eu, eu podia é, cobrar claramente nessa formação pelo menos 3 mil reais, não é mesmo? E eu sei que vale isso, eu sei que é recuperável isso em atendimentos de hipnoterapia. Mas aí, conversando com o Fernando, até hoje de manhã não tínhamos decidido a formação, o Fernando tinha proposto né, um ticket de R$ 997, né? mil reais. Também com três, quatro atendimentos, você recuperaria esse, esse valor. 997 é um preço justo, não é? É um preço que, poxa, vale muito a pena para você ter uma formação. Ah, Meu celular até me respondeu, ó. Até o meu celular falou que é importante. Mil reais, 997, seria justo, não é? Justa essa formação, é, faz jus ao treinamento, à qualidade do professor. Poxa, uma formação com certificado internacional, sendo treinada por, pelo professor que mais forma alunos no Brasil e no mundo. Mil reais, acessível, não é? Mas é, esse é o valor que provavelmente custará quando a gente relançar esse produto de outras vezes. Provavelmente é o que custará de mil reais para frente. Falo isso honestamente. Eu nunca tive problema de uh, vender, de oferecer meus produtos. Afinal de contas, eu vivo disso e eu sou muito honesto. Eu deixo meus alunos sempre muito à vontade. Eu tive em Floripa esse final de semana e lá eu fiz pit de venda também. E quase metade da turma comprou um outro treinamento, que eu vou voltar lá para dar um outro treinamento. E me elogiaram no sentido de: Lucas, eu fico feliz que você não é agressivo na venda. Você fala dos seus produtos, mas você deixa as pessoas à vontade. Então, deixo você à vontade. Mas olha só, eu fiz algo especial para você. Eu, juntamente com o Fernando, vamos abrir uma oportunidade só para quem me acompanhou aqui ao vivo nesses três dias somente para essa turma. Okay. Até que dia, Fernando? Até que dia? Até segunda-feira, no máximo. Olha o valor que a gente né, deixou aqui para você adquirir e para você poder começar essa formação hoje ou amanhã. Sabendo que você pode dividir em várias vezes, em até 12 vezes. Vamos lá. V vamos abrir a nossa página aí do nosso checkout, Fernando, Francisco, para a gente poder ver. Olha só. Então essa especialização em hipnose ereccioniana está de R$ 2.000 por 12 de noventa, 12 de noventa. Você tem 7 dias para experimentar o produto. Se você achar que o produto é avançado demais para você, que você não vai dar conta, você pode pedir o dinheiro de volta e continuamos amigos, sem problema nenhum. Então você pode comprar agora e decidir depois, garantindo já, o, garantindo já o preço. Clica aí em fazer a matrícula. Quando você clica em fazer a matrícula, olha só, abre a nossa página aí de, de checkout, não é mesmo? Então você tem a sua privacidade aí para fazer a sua compra. E extremamente seguro: você pode pagar no cartão de crédito, é, você pode pagar no cartão Virtual Caixa ou no Pix ou usando sua conta Hotmart ou usando o PayPal. Agora vamos ali nas opções de parcelamento, né? Tá 12 vezes 67. Se você achar que é muito, são muitas vezes, você pode fazer em 11 de 73, em 10 de 79. Tenho certeza que você gasta mais de 79 reais com iFood por mês, não é? O que é trocar um iFood por um curso de hipnose ericksoniana? Ou você pode fazer em 4 de 185 ou em uma de 697 se você não gosta de parcelar. Você pode por uma de 697. Então olha só pessoal, volta a câmera para mim aqui. Esse treinamento que poderia custar três mil reais ou dois mil reais e que tem concorrentes meus que vendem a doze mil reais, eu poderia fazer isso. Eu teria aluno também, mas eu estou tornando acessível o conteúdo porque eu também compro cursos e eu sei que muitas vezes a gente demanda um esforço para poder adquirir uma formação, né? Então eu sei que você pode adquirir. Eu sei que você pode adquirir, que seja parcelado, você pode investir em você. Aquele investimento que você faz em você, você nunca perde, porque é em conhecimento. Então podem te roubar tudo, mas não pode te roubar o seu conhecimento, certo? Então tá aqui, ó. pessoal que já quiser ir adquirindo, pode adquirir. Não acabou ainda o nosso curso de introdução à hipnose ericksoniana. Eu ainda tenho bastante conteúdo para dar e eu vou voltar agora para dar mais aula para você. Ok? Mas você já pode clicando e adquirindo, que dá tempo já fazendo a sua reserva e já começando já a entrar nesse universo da hipnoterapia ericksoniana. Já está o link aí na tela, você já pode clicar, já deixa uma aba aberta do computador aí, certo? Ou do seu celular e já vai aos poucos aí preenchendo no seu tempo, OK? Vamos voltar aqui para os nossos padrões hipnóticos de linguagem agora, que a gente tem conteúdo, depois eu volto a falar da minha oferta da especialização em hipnose ericksoniana para quem perdeu, ou vou tirar alguma dúvida, se alguém, algum de vocês ficou com dúvida sobre como adquirir essa formação. Lembrando que a gente vai abrir o carrinho, mas ele não vai ficar aberto eternamente. A gente vai fechar segunda-feira. Então a gente tem um, um, uma janela aí de oportunidade, porque eu preciso, eu tenho um limite também de alunos que eu consigo dar um suporte legal. E para mim é mais importante a qualidade daquilo que eu ensino e ter alunos realmente bem formados do que ter um monte de gente e só vender quantidade. Então, a gente vai ter uma oportunidade aí para você se organizar, tá bom? Mas, obviamente, se você já puder adquirir hoje. Será maravilhoso. Você ajuda este nobre professor e eu ajudo você na sua caminhada também, como já tenho ajudado aqui gratuitamente nessa introdução. É, disse ali, teve um comentário muito legal ali que rolou antes, eu acho que alguém elogiando sobre o curso. Uh, deixa eu ver curso é bem completo, nossa, disse a Juliana, é realmente, o curso é bem completo. A gente está aqui passando muitas informações valiosas, né? Curso top, parabéns, professor Lucas, seus ensinamentos são muito claros e objetivos. Muito obrigado. Então vamos voltar aqui para a nossa aula de padrões hipnóticos de linguagem ericksoniana. Você já aprendeu leitura mental? Você já aprendeu causa e efeito? Você já aprendeu pressuposições, quantificadores universais? Vamos aprender mais? O que, que são verbos inespecíficos? O nome já diz, é um verbo que não foi especificado, não é? Então, quando a gente faz uma sugestão assim, ó, e você tem agora, qual que é o verbo nessa frase? E você tem agora. Onde está o verbo nesta frase? Está no você? Não, está no e? Não, está no tem, o verbo ter. Então, e você tem agora? Qual que é a pergunta que vem? Tem o quê? Então, o ter é um verbo que está inespecífico. Inespecífico, não foi especificado. Para que a gente faz isso? Para que o cliente complete essa sugestão. Então, quando eu falo assim, ó, e você tem agora a habilidade de resolver esse problema, certo? Ou então, e você tem agora os recursos dentro de si, não é mesmo? Tem o que especificamente? Quais recursos? Quais habilidades? Não sei, eu quero que você descubra, que você cliente descubra. Então, isso é um exemplo de verbo inespecífico. Também temos a falta de índice referencial. Toda vez que falta um nome ou um pronome, ele também não é especificado é uma falta de índice referencial. Por exemplo, eles dizem que. O que está que faltando aqui? Eles dizem que. Que pergunta você faria quando eu falo eles dizem que? Eles quem? Né? Eles quem? É como aquela música do Charlie Brown Jr. que ele fala assim, ó. Eles dizem que é impossível encontrar o amor sem perder a razão. Olha que legal. Então você pode usar isso numa música também. Eles dizem que é impossível encontrar o amor sem perder a razão. Eles quem? Eles quem? Não sei. Você que está ouvindo a música, talvez venha alguém na sua cabeça que estaria dizendo isso, né? Então, quando ele diz também, às vezes até ele parece especificar quando ele fala no refrão: só os loucos sabem. né? Ah, só os loucos sabem, mas beleza, quem são os loucos? Ele não especificou, é, é o Jorge, o Mário e a Andressa que são os loucos. Não, ele falou: eles são os loucos, é, os loucos sabem. Só os loucos sabem. Sabe? Eles dizem que é impossível encontrar o amor sem perder a razão. Então, durante a hipnoterapia, a gente pode usar esses padrões também no sentido de. E eles poderão perceber o quanto você já está melhorando. Ok? E eles saberão a verdade sobre si mesmo. E eles quem? Não sei. E todos aqueles que não gostam de você se curvarão diante de ti ainda. Quem não gosta dele? Não sei, mas sempre tem alguém que não gosta da gente, não é? A mente dele vai preencher esse raciocínio, beleza? Um outro exemplo. Omissão comparativa. O nome já diz: ó. omissão é quando a gente omite. Comparativa é quando a gente com compara. Então quando eu digo, isso é melhor do que aquilo. Eu estou fazendo uma omissão comparativa. Melhor segundo o quê? Segundo quem? Então, quando eu falo assim: olha, estudar Milton Erickson é melhor do que estudar Dave Elman. Qual que é a pergunta que vem? Melhor segundo quem? O que te leva a crer que é melhor? Não é mesmo? Então, na hipnoterapia, a gente vai utilizar essas sugestões e o cliente que vai, vai preencher essas lacunas. Certo? Então vamos dar um exemplo aqui, como que seria isso? E de fato, buscar reprogramar sua mente aqui neste consultório é melhor do que ficar em casa sofrendo. Olha, eu fiz uma omissão comparativa, estar aqui se tratando é melhor do que estar na sua casa sofrendo. Certo? e relaxar profundamente talvez seja melhor do que ficar superficialmente, não é mesmo? Então olha só, eu posso utilizar esses comandos de melhor, maior ou menor ou pior dentro de um contexto de hipnoterapia, OK? Perguntas de confirmação. E você viu isso, não viu? Eu tô confirmando. Aí você viu isso, não viu? É um viés da confirmação. Quando a gente chega para alguém e fala: "Você tá mais magro, não é?" tô, Nossa, obrigado. <laughs> obrigado, sou como um elogio. É um viés de confirmação. Então você já viu que eu utilizo em alguns comandos? Faz sentido para você, não é? é faz sentido para você, não é. O não é tende a você dizer sim ou não, sim. Inclusive, quando eu, eu promovo uma analgesia e eu tiro a dor de cabeça do meu cliente, eu costumo dizer: E aquela dor sumiu, não é? Sumiu, não é? E aquela dor? tá distante a dor? Sumiu, não é? O cliente fala. Ele até procura a dor e fala: ah, é, sumiu. Certo? Você vai, vai sair comigo hoje à noite, não é? Ou seja, é, é uma pergunta, mas é uma pergunta com viés de confirmação. É uma pergunta que já está confirmando, ok? E ela tende a gerar menos resistência do que eu falar assim: e a dor está aí? Você está gostando do curso? É melhor eu falar, estou curioso para saber, mas posso imaginar que você está gostando desse curso, não é? Você está gostando desse treinamento, não é mesmo? Então, o não é o não é mesmo, é uma pergunta de confirmação. Está vendo, pessoal? Tudo isso será aprofundado com maior especificidade na especialização em hipnose ericksoniana. Temos também a ilusão da escolha. Ilusão da escolha quando parece que eu dou opções para o meu cliente, mas é meio que eu, eu encurralo ele. Tipo, é isso ou é isso, entendeu? Então, mais cedo ou mais tarde, de um jeito ou de outro, agora ou daqui a pouco. Aí já veio uma música na minha cabeça, aquela do nx Zero. Cedo ou tarde a gente vai se encontrar. Não é? Cedo ou tarde. Tipo, de um jeito ou de outro a gente vai se encontrar. Então, muitas vezes eu falo para minha filha assim: ó, ela tá vendo desenho e é hora de dormir. Eu falo assim, filha, você prefere dormir quando eu fechar o seu desenho ou simplesmente quando passar dois minutos no meu relógio? Sabe? Não tem opção. Ou ela, eu vou fechar o desenho ou eu vou dar dois minutos para ela. Então ela fala: tá, eu já vou fechar. Ou, tá, eu vou esperar dois minutos, papai. Sabe? Você prefere escovar o dente é, agora ou somente quando eu ligar a torneira da pia eu estou dando opções para ela mas são opções que Não hum, é uma ilusão da escolha ela vai, ela vai ter que escovar o dente não é mesmo é diferente de eu falar assim vai escovar o dente menina por que não escovou o dente ainda eu estou sendo duro, eu estou sendo direto demais e a, e eu posso gerar resistência revolta na criança não é certo então você casais aí ó você quer hoje jantar comigo e a gente. Eu fico aqui pensando e me perguntando o que, o que a gente pode comer, o que, que você prefere? É japonês ou pizza? Tipo, eu não falei churrascaria. Não, eu dei uma opção: japonês ou pizza. É meio que difícil você pensar fora disso, certo? Então, ao invés de eu falar, quer um chopp aí? Não, quer um chopp claro ou escuro, certo? Vamos fechar o contrato de 300 ou 500 reais, senhor? Então, como que seria isso na hipnoterapia? Você quer entrar em transe rápido ou devagar? Certo? Mais um exemplo. Mais cedo ou mais tarde você vai encontrar esta solução. Mais cedo ou mais tarde você poderá encontrar uma saída para isso tudo. Porque toda fechadura tem uma chave. Aí já usei uma metáfora ainda. E de um jeito ou de outro é incrível como sua mente encontra uma saída. E de um jeito ou de outro é incrível como sua mente encontra uma saída. Agora ou daqui a pouco você poderá encontrar a raiz do problema, a emoção por detrás de tudo que você vem contando e sofrendo para mim, certo? Então, essa é a ilusão da escolha, onde a gente está utilizando um comando embutido o comando embutido na, na linguagem. Comente aí no comentário, escreva aí se esse padrão pode ser útil para você. Se caiu aquela ficha, deu aquele clique. Às vezes, uma coisa que a gente ensina dá um clique para o aluno que ele fala: Uau, só isso aqui valeu. O curso gratuito de introdução ericksoniana. O Erickson utilizava muito também de citações encadeadas, né? É quando ele cita alguém para trazer autoridade para o que ele está falando. A gente costuma fazer isso. Então a pessoa está contando um problema da vida dela e você cita uma história. Por exemplo, olha, houve um tempo em que eu conheci uma pessoa. E essa pessoa aconteceu isso, isso e aquilo, ou seja, eu me baseio numa história minha ou na sabedoria de alguém para validar. Mas tá, como que seria uma sugestão encadeada? Encadeada é uma coisa que está dentro da outra. Imagina um cadeado dentro do outro, né? Uma, uma coisa que está encadeada. Então é como se eu abrisse citações. Então, por exemplo, você pode contar para alguém como é que foi o curso gratuito de introdução a para alguém da sua casa. E aí, como é que foi o curso uh, online com o Lucas aí? Você pode falar assim, ó. Olha, eu estive assistindo a aula do Lucas e ele contou que ele esteve pessoalmente com o John Grinder, criador da PNL em Portugal. E que o John Grinder, sabe, disse para ele que conheceu o antropólogo Gregory Bateson lá nos anos 70. E o Gregory Bateson disse que conheceu Erickson e levou ele até o Erickson. E sabe o que o Erickson diz? Que quando o inconsciente se abre, tudo acontece. <laughs> Ou seja, eu fiz citação em cima de citação. Quanto mais distante eu fui fazendo a citação, menos resistência eu fui gerando no interlocutor. É como que uma história, né? Lembra que nas propagandas de, de dentista falam assim: nove em cada dez dentistas recomendam. Então, quando eu faço, Isso é uma citação simples, sabe? Olha ouvi dizer do médico que é muito importante tomar é, vitamina C, zinco e vitamina D3 para a imunidade, porque se eu chego para alguém e falo você tem que tomar vitamina D para imunidade, a pessoa fala mas espera aí você entende disso né? Vai gerar resistência, mas quando eu quero falar disso com propriedade, eu utilizo a autoridade de alguém que é autoridade para falar sobre isso, por exemplo, certo? É, o cientista descobriu o quê? Você sabia que o cientista descobriu o quê? E aí eu venho explicando. Sabia que os cientistas descobriram que aquilo que a gente imagina e aquilo que a gente vê, para o nosso cérebro é a mesma coisa? Certo? Então, não é o Lucas que está falando. Poxa, foi um artigo científico que está dizendo. E quando eu faço situações encadeadas, é quando eu digo que uma pessoa me disse que outra disse que, que outra disse que. Até que no final ela traz uma sabedoria ou uma lição da história, uma moral da história. Daqui a pouco eu vou fazer mais exemplos. Eu gosto muito também do padrão chamado marcação analógica, que é quando a gente destaca uma palavra durante uma afirmação. Né? Por exemplo, e você pode relaxar agora. Olha, o meu tom de voz mudou no agora. E você pode relaxar agora. Eu posso tanto fazer o agora, quanto eu posso subir o tom. Geralmente, é, pastores de igreja, né, eles utilizam muito marcações analógicas. Eles têm um ritmo vocal. Então, ele está falando assim, por quê, meus irmãos? O Espírito Santo disse para mim que... É muito importante lermos a Bíblia, ou seja, já percebeu como que eles falam? Eles estão construindo uma linguagem, o Espírito Santo, de repente ele, ele baixa o tom de voz e fala assim, tocou seu coração, irmão? Diga amém mais alto. Amém! Então, assim, ele está grifando. Imagina aqui, é como se fosse um texto escrito e ele está o quê? Grifando, ele está fazendo uma marcação analógica com mudança de tom nas palavras que ele quer dar maior ênfase. Isso é marcação analógica. Então, vamos supor que eu trabalho numa empresa, no escritório, e eu preciso muito que o meu colega de trabalho assine um contrato para mim. Então posso encontrar com ele no corredor do trabalho e falar assim: E aí, tudo bem, cara? Tudo jóia? Como é que você está? Ah, tudo bem. Estamos indo, né? Estamos aí trabalhando. Meu amigo, deixa eu te falar uma coisa. Hoje tá um dia realmente muito especial e corrido aqui para gente. E eu tive pensando aqui que eu preciso muito que você assine aquele contrato. Mas meu amigo tem que ser hoje. Posso contar com você? Ou seja. Hoje é o que ficou. Eu, eu marquei analogicamente aquilo que eu queria que eu desse mais ênfase, certo? Então, o que ficou para ele, que é hoje, cara, não é amanhã, é hoje, certo? E aí, se eu quiser aprofundar um pouco mais usando a ilusão da escolha, eu posso falar assim: ó, você prefere que eu pegue na sua sala às duas ou às quatro da tarde? Não tem opção, é duas ou quatro e é hoje, mas eu não falei assim: "Ei, assina o um contrato aí para mim agora?". Não, eu fui analógico, né? Eu gosto até de brincar quando eu tô dando aula. Às vezes meus monitores me esquecem de me dar água ou de me trazer um cafezinho, porque eles estão correndo. E aí eu brinco com os alunos, eu falo assim: "Olha, eu estava aqui pensando. Sabe quando a gente fica com sede, fica com a garganta seca? Já se sentiram assim?" E os alunos, sim. Pois é, eu tive aqui pensando, sabe? Que eu sempre posso presentear alguém que entende aquilo que eu falo, oh, o gatilho. E, sabe, somente aquele que se imaginar como seria tomar uma água, ou quem sabe um café junto com o professor Lucas Naves. Imagine como seria você tomar uma água ou um café com o professor Lucas Naves aqui no palco. Então eu fico aqui curioso para saber, sabe, aquele, aquela pessoa que realmente tocar o coração que seria interessante fazer isso. Aí sempre tem um aluno mais apto que fala, hum, é para levar para ele. Aí ele vai lá e pega uma água, um café e sobe no palco e me dá, e eu presenteio ele com um livro, por exemplo. Certo? Então, eu fui instalando gatilho e falei assim: "Ei, quem pode trazer uma água aí para mim?" Né? Soaria meio meio grosso, meio agressivo, né? Ou oh, traz um café para mim." Então, sabe, é, o que você acha da gente tomar um café juntos? Você poderia pegar um café para mim, mas ó, no seu tempo, tá? Pode ser é, o café curto ou, ou, ou longo, não, não importa, mas seria interessante a gente tomar esse café agora. Você não acha? Não é mesmo? Sabe? Então, a gente amplifica a linguagem, a gente deixa a linguagem muito mais solta, muito mais vaga. Também utiliza-se muito as perguntas integradas. Pergunta integrada é uma pergunta sem a entonação e interrogativa. A gente faz uma pergunta mais como uma afirmação, como por exemplo... Ao invés de eu falar, vocês estão gostando da introdução à hipnoterapia ericksoniana, que seria direto, né? Eu falo assim, ó, estou curioso para saber o que vocês estão achando dessa aula. Fico aqui me perguntando o que vocês que estão achando da aula do professor Lucas, eu estou curioso para saber. Ou seja, eu estou mostrando apenas que eu quero saber o que eu estou me perguntando se vocês estão gostando, para vocês responderem voluntariamente e de boa ao invés de eu falar e aí tá gostando tá gostando não certo então eu tô curioso para saber se vocês estão entendendo tudo aquilo que eu tô ensinando tô curioso para saber se vocês vão adquirir a especialização em ericksoniana hoje ou amanhã só não, não pode dizer depois que o professor lucas te hipnotizou para comprar o curso hein eu, falei, eu comprei menino o curso do lucas mas ele me hipnotizou. viu não vale dizer isso então eu tô utilizando padrões de linguagem aqui Beleza? Mas imagine isso em vendas. Imagina que legal, né? Um vendedor com esse domínio de linguagem, ele consegue construir muito mais o raciocínio sobre a venda do produto, a empatia para a venda do produto, do que aquele que falou: oh, você não quer comprar não? É, vamos aí, água, água, dois reais. Imagina se ele tem esse padrão de linguagem, ele fala assim: ó, o vendedor de suplemento. Cara, fica aqui imaginando como seria se você utilizasse esse suplemento e como seria você ter duas vezes mais performance na academia de musculação e sabe utilizar roupas que caem melhor no seu corpo e principalmente sentir disposição e eu tô curioso para saber se você vai aproveitar a nossa pro nossa promoção do dia de hoje débito ou crédito olha só débito ou crédito falsa ilusão da escolha eu não falei cheque e aí cheque como você quer pagar débito ou crédito pix ou transferência bancária Ilusão da escolha. Então, eu convidei o meu cliente a visualizar que ele está usando o produto, como que vai ser a mudança de vida dele, ao invés de falar: oh, você não quer comprar o meu whey protein? não? Está na promoção aí hoje. Não, eu falo assim: olha só, já imaginou o que esse produto pode fazer na sua vida? Eu fico aqui me imaginando, utilizando isso. E como seria se você utilizasse isso, a transformação que você teria na sua vida? Não, para para pensar, imagina. Imagina só o quanto vai melhorar sua saúde. Sua qualidade de vida, sua pele, seu cabelo, sua inteligência. Pois é, e somente hoje está na promoção de R$ 99 por R$69,90. O é, que, que você prefere para hoje? É débito ou crédito? Olha só, esse é um vendedor. Não é um tirador de pedidos. O tirador de pedidos é aquele que ele apenas tira o pedido, ele apenas manda o link de venda para você. O vendedor ele é mais um consultor, ele presta uma consultoria para você. E nem sempre com o objetivo só de vender, mas sim de criar um relacionamento, criar um rapport com você, ok? E também, para finalizar, utilização. Quando eu me utilizo de alguma coisa e valido essa experiência. Por exemplo, enquanto você escuta a voz do Lucas Naves, você pode ir preenchendo os dados do cartão na especialização de hipnose Ericksoniano. Só não pode ser que eu te hipnotizei. Utilização. Vamos supor que está um barulhão do ar condicionado. Poxa, enquanto você escuta o som desse ar condicionado, você pode se lembrar quantas vezes barulhos ou sons interromperam aquilo que você estava fazendo. Mas talvez você possa utilizar esse som para amplificar a sua atenção plena, porque você pode ficar duas vezes mais concentrado, de forma que não estaria antes disso. Porque de fato você está se utilizando agora do som, do ar-condicionado para intensificar uma experiência. Então, toda vez que eu me utilizo de uma coisa, ah, o cliente está lá hipnotizado, de repente ele abre os olhos. Eu não vou falar, poxa, abri os olhos. Eu vou falar, muito bem, você abriu os olhos no ar? É? E como foi essa experiência de abrir os olhos durante o transe? Ah, foi, foi estranha. Hum, foi estranha. Eu fico aqui pensando, como seria se você pudesse fechar os olhos e entrar em transe duas vezes mais profundo? certo eu me utilizo disso ele às vezes está é, chorando eu falo assim e percebe essas lágrimas escorrendo em algum momento eu vou secá-las para você e quando eu seco essas lágrimas você se concentra ainda mais aí ele se mexeu na poltrona isso você pode se mexer do jeito que ficar mais confortável para você ou seja tudo que ele me traz eu devolvo isso é o acompanhar e conduzir do Milton Erickson ele utilizava ele não desperdiçava nada ok Vou voltar para a cadeira agora e vamos brincar um pouquinho com esses padrões de linguagem agora. Vamos brincar um pouquinho com todo, juntando todos eles para que vocês possam entender. Né? É claro, tem vários outros padrões, vários exemplos. E você vai poder aprender todos eles com maior profundidade na especialização em hipnose ericksoniana, ok? Então, olha só. Vou, vou misturar vários padrões aqui. É, vamos dar um tema, tá? Vamos dar um tema sobre qualidade de vida é, saúde tá? A pessoa ela quer saúde, ela quer atingir o peso ideal, ela quer se sentir bem quando se olha no espelho, ela quer se alimentar bem ela quer mais ter mais energia mais foco. Então vamos lá vamos supor que eu vou fazer essa hipnoterapia a primeira é a indução muito bem você pode agora sentar na posição que você se sente mais confortável, e no seu tempo começar a prestar mais atenção no som da minha voz e começar a respirar talvez um pouco mais mais profundo, sabe? Como alguma vez na sua vida que você precisou respirar mais fundo. E somente quando fizer sentido para você, você pode fechar os olhos e iniciar esse relaxamento, que pode se distribuindo em direção às suas mãos, aos seus pés. Talvez você possa se lembrar de um dia que você acordou bem cedo, talvez num domingo de manhã, mas não precisava acordar tão cedo, sabe? Sabe que aquela vez que você acordou e olhou no relógio estava muito cedo e você preferiu tentar voltar a dormir. Então você ficou meio que dormindo, meio que acordada. Você meio que conseguia relaxar, mas também meio que ouvia os carros que passavam na rua ou pessoas conversando em outros cômodos da sua casa. E a hipnose é realmente esse estado, limítrofe entre a vigília e o sono. Não é mesmo? Eu fico aqui curioso para saber se você está entendendo o que eu estou falando e se você está encontrando uma melhor forma de entrar nesse estado de relaxar mais e mais, não é mesmo? Sabe, uma vez eu conversei com um amigo, que esse amigo me disse que ele também tinha um professor de hipnose, e que esse professor de hipnose disse para ele que entrar em transe é como se o corpo estivesse dormindo e como se a mente estivesse ligada. Então, estou curioso para saber se você pode entender e se permite perceber que é como se sua mente se dividisse. Posso notar que sua respiração já está mais profunda e perceber que o seu corpo realmente está mais relaxado, não é mesmo? Enquanto está relaxado, sua mente pode se abrir no seu tempo para novas instalações e experiências. E eu já convido você a imaginar como seria se você tivesse uma vida. Com mais qualidade, mais saúde. Talvez você possa visualizar isso em flashes, ou construir uma imagem nítida, ou até mesmo sentir tudo isso. Você pode ver o que pode ver, pode sentir o que pode sentir, e talvez até ouvir o que pode ouvir. E enquanto visualiza tudo isso, sua mente inconsciente pode ir encontrando recursos para te dar realmente as diretrizes sobre como ter mais saúde e mais qualidade de vida. Houve um tempo em que de fato você andou por caminhos que te levaram a um resultado que você considera insatisfatório, não é? Mas posso imaginar que quando a nossa mente se abre a uma mudança, de um jeito ou de outro, mais cedo ou mais tarde, acabamos por encontrar uma saída, não é mesmo? Como uma vez na minha vida em que eu estava preso num labirinto e não sabia muito bem o caminho. Mas como sou muito curioso, acabo descobrindo. Vou por aqui, vou por ali, tento de um jeito, tento de outro. Porque as mesmas estratégias, sabe, vão sempre levar aos mesmos resultados. Então, se você tem resultados diferentes, é porque você teve uma estratégia diferente. Então, eu convido sua mente inconsciente a no seu tempo encontrar uma estratégia. O que significa estratégia para você? Para mim, a estratégia que eu utilizei para sair desse labirinto foi tentativa e erro. Tenta de um jeito, tenta de outro. E a cada vez que você erra, você sabe uma melhor forma de agir. Como uma vez ouvi dizer que o Thomas Edison, o criador da lâmpada elétrica, tentou por mais de 10 mil vezes construir e criar a lâmpada. E a cada vez que não funcionava, era mais uma forma de... Que ele sabia de como não fazer. E eu fico imaginando que você precisará de muito menos tentativas, até porque você já sabe muito bem aquilo que não funciona para você, não é? Estive pensando sobre o que é qualidade de vida, o que é foco, disciplina e como seria bom atingir a melhor forma, o melhor peso, que é o seu peso ideal. Cada um tem um peso ideal. Quem sou eu para saber qual a melhor forma? Mas o seu inconsciente pode construir essa imagem agora, no seu tempo, do seu jeito, da sua melhor forma física. Enquanto você faz tudo isso, sua mente mais profunda também pode encontrando os devidos ajustes e a estratégia mais propícia para realizar tudo isso. Se você já está pensando aquilo que realmente deve fazer, que fará hoje, ou no máximo começará amanhã. Confirme com a sua cabeça. E quando confirma com a sua cabeça, assume o um compromisso. E Eu suponho que você seja o tipo de pessoa que quando dá a sua palavra, não volta atrás, não é? Quando decide, nunca volta atrás. E todos poderão ver que você tem palavra. Que quando você assume um compromisso consigo mesmo, você vai até o final, não é? E eu estou curioso para saber se essa jornada já começa hoje à noite mesmo, ou quem sabe amanhã de manhã. De fato, toda fechadura tem a sua chave. E se a chave já tiver girado, ou se a ficha já tiver caído, tudo está disponível para você, não é mesmo? Então, quando fizer sentido para você Aceite de todo o seu coração isso. E talvez até vá além de tudo aquilo que eu falei. E quando eu contar de 1 um até 5, no 5 você poderá abrir os olhos se sentindo muito bem, com muita energia e disposição. 1. Um, ouvindo a minha voz. 2. Mexendo os dedos das mãos, dos pés. 3. Se preparando para abrir os olhos com energia e disposição. 4 e cinco olhos abertos aí muito bem que legal oh, improvisei agora dei um tema para mim mesmo improvisei agora quando eu faço com o público eu sou mais vago ainda porque cada um tem uma visão sobre saúde qualidade de vida mas eu fiz isso para juntar todos os temas perceberam que eu utilizei citação. eu utilizei falsa ilusão da escolha né os comandos embutidos né eu utilizei omissões comparativas, eu utilizei causa e efeito, acho que eu utilizei todos os padrões que eu que eu ensinei ali tecnicamente. Então não tem como você não aprender. Porque essa aula já é hipnótica, é verdade, Letícia. É, é, é verdade. Quase entrei em transe. Legal, né? O objetivo era mais vocês. Não era nem vocês, vocês fazerem o exercício, mas emprestar atenção na minha linguagem. Mas sei que alguns aí já se embalaram e já aproveitaram o, o estado, né? Vamos, vamos ver algumas algumas dúvidas alguns comentários ó oh, uh, variedades aleatórias escreveu Lucas acabei de comprar o curso trabalho com hipnose clássica e me apaixonei com esta técnica posso usar com pessoas mais resistentes acho que é uma pergunta né grande abraço me chamo Anderson do Rio de Janeiro Santa Cruz com certeza o Anderson se você já sabe hipnose clássica você já sabe dar sugestões você já sabe hipnotizar com essa formação essa especialização você vai enriquecer o seu vocabulário você vai melhorar a sua capacidade de contar histórias a sua fluência verbal a sua comunicação até mesmo não verbal vai melhorar muito seus atendimentos vão para um outro nível isso eu não tenho dúvidas certo pessoal quem tem alguma dúvida sobre a aula de hoje ou sobre a formação a especialização escreva aí que eu vou responder uma a uma tá bom grande professor disse o Coach Gil Santos, sua sapiência e habilidades são demais. Vou modelá-lo. Obrigado, obrigado. Fico feliz. Elaine, Lucas Naves, qual o motivo de usar números matemáticos ou contadores regressivos ou progressivos para despertar a pessoa? Perfeito. Isso a gente entra na matéria, né? Que o, existe um valor sugestivo e hipnótico nas contagens. Essa é a frase. Ó. Existe um valor sugestivo e hipnótico nas contagens. Então, quando eu vou fazer uma regressão. Geralmente, a gente faz regressiva, mas pode ser progressiva, não tem uma regra. Então, quando eu falo assim, olha, eu vou contar de 20 até zero, e a cada número você vai relaxar mais e mais, quando a pessoa chegar no 15, ela já tem uma impressão de níveis de transe. Um 15, comecei a relaxar, imagina quando eu chegar no 10, imagina quando chegar no 5, imagina no zero, eu vou estar completamente em transe. Então, quando a gente faz isso, é para dar realmente um valor sugestivo a cada número, tá? Mas fica a seu critério utilizá-los ou não. Particularmente eu gosto de utilizar contagens regressivas para relaxar e progressivas para despertar. É um estilo que eu tenho. Ok? Temos mais aí? Agora deu certo, comprado. Aí é se, sempre de um jeito ou de outro dá certo, Valdir. Então aproveite. Eu estou te aguardando aí na nossa área de membros. Obrigado pela confiança no meu trabalho. Como é que é, Fernando? Ah tá. É até segunda-feira e está com até 65% de desconto comprando hoje nesse valor. Ok? Temos mais aí? Comentários, perguntas, dúvidas sobre aulas, tem dúvidas sobre o que eu falei, sobre a linguagem, pode mandar aí. Lucas Naves, quando você fala que o tratamento tem quatro sessões, você considera uma sessão só para anamnese? Não, Andréa. No meu método. A anamnese, ela só termina quando termina a terapia. Toda sessão tem anamnese. Sabe por quê? Às vezes o cliente, ele fala sobre o problema na primeira sessão, e eu gosto de fazer as mesmas perguntas na segunda. Às vezes ele fala, ele responde coisas diferentes. A história vem mudando de semana a semana, sabe? Então, a anamnese, para mim, pelo menos, é em toda a sessão. Cada sessão ele vai estar no estado emocional. É a mesma coisa do seguinte, você faz uma pergunta para mim hoje, eu te respondo. Se você me perguntar a mesma coisa daqui três meses, concorda que eu posso responder algo diferente? De acordo com de como eu vou estar me sentindo, ou qual contexto você fez essa pergunta? Pois é. Então eu sempre coloco sessões entre uma hora e uma hora e meia. E a anamnese ela vai durar de 30, a 40 minutos em média, por sessão. Toda a sessão. Então, na segunda sessão, basicamente eu vou falar: e aí, como é que foi a semana? O que melhorou desde a primeira sessão conta para mim. E o que precisamos trabalhar mais? O que você acredita que ainda não está legal, cliente? Então ele vai me contar e eu vou continuar sempre anotando. Segunda sessão, cliente descreveu que melhorou o ponto tal da vida dele, mas ainda falta melhorar tal tá, outra questão. Então eu vou dar um foco específico nisso e até anotando, porque pode ser que esse cliente ele ele volte daqui meses. E se eu não lembro, eu vou comentar uma gafe. Se eu falar assim, o que, que você veio tratar mesmo? Ele vai falar, poxa, Lucas, você não lembra de mim? Eu vim aqui há cinco meses atrás. E quando você atende muita gente, você começa a não lembrar mais. Nós então tem que anotar. Ah, muito bem, você é o Reginaldo. Ah, eu lembro. Olha aqui, ó, você é irmão da Cláudia, não é? Que me indicou. E você veio tratar aqui um problema de insônia. É, tá, tá anotado aqui. E hoje, o que te traz a terapia, Reginaldo, sabe? Então eu. Eu mostro o profissionalismo quando eu, eu tenho um cuidado de preencher as fichas de anamnese, tá bom? Que, inclusive eu posso fornecer aí para vocês também que adquirirem a especialização. Pode ser usado em atendimento online, Carlos? Não só pode, como deve, sabe? Essa linguagem, ela é tão sutil, ela é tão menos invasiva que não há risco nenhum de você utilizá-la no atendimento online. Diferente de técnicas muito catárticas. Tá, então ela vai ser realmente é, muito mais colaborativa e você pode utilizar no atendimento online, certamente. Pode ser adquirido o curso por boleto, Maria. Chama a minha equipe, que a minha equipe vai disponibilizar uma opção para você, tá bom? Porque na página de checkout não aparece, tá só lá cartão ou pix. Mas chama a minha equipe aí no é, nas minhas redes sociais. Pode chamá-la no direct do Instagram, por exemplo ou se as minhas consultoras estiverem assistindo aí, pode colocar o zap delas para você entrar em contato, tá bom? Quanto tempo o curso ficará disponível, disse a Maria das Graças? Um ano, um ano, gente. Você tem um curso aí de cerca de 10 horas, vão ter os bônus ainda, vai, vai um pouco mais. 10 horas do melhor da hipnoterapia alexuniana para você começar, tem então, um ano para assistir, então dá tempo. Só que não vai ser mais o mesmo preço quando a gente reabrir, esta formação. Estou fazendo realmente muito em conta até para valorizar a confiança que vocês estão tendo em mim nesses três dias que estão dedicando a noite para me ouvir, certo? É, são 10 horas de curso por enquanto, né? Como eu disse, vão ter os bônus que vão crescer mais horas. Mas quantas e quantas horas eu estudei esse conteúdo, né? Quantas noites, quantas noites sem dormir, quantos livros eu li? Quantos cursos eu fiz, com quantas pessoas eu investi é, em treinamentos, né? Então, realmente isso tudo deve ser valorizado. Temos mais dúvidas? Perguntas? Marinalva disse: essa especialização, especificação, é válida como pós-graduação? Não, ela não é uma pós-graduação, mas ela é uma pós-formação porque parte do princípio que você vem de alguma área terapêutica, não é? E essa é uma especialização nessa área, mas não tem como, não é pós-graduação, porque eu não tenho como requisito você ser graduado em alguma coisa. Uma pessoa que queira iniciar no ramo de terapia pode adquirir a especialização. Mas considere como especialização. Então especialização é quando você se torna especialista em uma coisa específica. Okay? inclusive já hipnólogos, hipnoterapeutas que estão aí, que não são especialistas ainda em Ericsson. se gostaram desse modelo de linguagem, podem entrar de cabeça também. Ok? É isso, Francisco. Fechamos aí de perguntas, de dúvidas. Então vamos, vamos voltar para a nossa página, porque teve pessoas que não, não viram aí a nossa oferta. Eu vou passar ali rapidamente. Disse Maria das Graças, vale cada centavo cobrado em seus cursos. Eu tenho certeza, Maria, realmente, olha, é feito com muito carinho, com muita honestidade intelectual. Eu, eu busco tornar acessível o meu conhecimento, mas eu também não posso desvalorizá-lo, né? Eu já entreguei esses três dias aqui gratuitamente para vocês e a especialização, obviamente, ela tem um custo, né? A gente tem cursos com funcionário, estúdio, a gente tem toda marketing, funcionário, a gente tem todo um custo para manter o instituto funcionando. Então, realmente Está num valor muito acessível, gente. Olha, 697, um treinamento que poderia custar 3 mil reais tranquilamente, e vale isso, eu sei que vale. Tem concorrentes meus, com todo respeito a eles, mas são bem fracos cobrando 10, 12 mil uma formação em Milton Erickson. Para você ver, né? Então, vou mostrar a área de alunos, está na tela. O Francisco vai colocar aqui na tela. Vamos dar uma olhadinha lá na nossa área de alunos, tá bom? Então você vai entrar lá pela Hotmart, assim que você adquirir, você já vai receber o acesso no seu melhor e-mail. E aí você já vai poder ver essa área de membros, olha, onde você já tem os vídeos aí para você assistir. Olha ali, ó, todos os vídeos. Clique em algum vídeo aí, por exemplo. Uh, clica lá, os mitos da hipnose, por exemplo. aí. Clicou, né? Então olha lá, quando você vai dar play, começa o treinamento, começa a aula. É, sempre tem essa vinhetinha aí. Aliás, agradeço a minha equipe, ficou muito linda e emocionante, né? Você consegue ver pelo celular também, tendo a plataforma a Sparkle, né? Pela Sparkle você consegue. A mais uma aula. É muito importante. Pro e sempre estou ali, ó, alinhado, preparado, um com conteúdo na ponta da fez. língua, de maneira didática para te ensinar. Sobre Eu gosto de mostrar a área de membros, porque tem gente que, não, que compra o curso no escuro, né? Não sabe o que vai encontrar. Coloca um atendimento aí, o. Mas se você parar para pensar, Francisco, o que foi? Ah lá, atendimento, ó. Pode passar para frente já, que aí, olha, é um atendimento real. Põe mais para frente quando eu já estou hipnotizando ele. Então, ó, você vai poder assistir as minhas induções, meus atendimentos. E depois eu vou comentar o atendimento, eu vou explicar tudo isso, tá? Inclusive vão ter atendimentos do Milton Erickson, vídeos dele que eu vou Analisar o atendimento e vou comentar com vocês também na área bônus, tá? Então, bom, acho que quanto a, obrigado, Francisco, quanto a, ao profissionalismo do treinamento, eu não tenho dúvidas que você está percebendo aí que é muito bem feito, feito com muito carinho para você, né? Quem tiver alguma dúvida coloque aí no chat, por favor, tá? Vamos descer a página mostrando um pouco mais da nossa formação, né? Estão aí todos os detalhes. Nossa certificação é internacional, certificado reconhecido internacionalmente. A gente comprova com a documentação isso também, que temos o um instituto em Miami que certifica. E você vai aprender todos esses conteúdos aí, olha só, coisa pra caramba, ó. Basicamente é o, o melhor de tudo que eu estudei do Ericson, de todos os livros. Se você pega um livro do Ericson, muitas vezes a linguagem é confusa, ou é difícil. Ou é o entendimento daquele autor. Então eu li vários autores, todos, né? Vamos dizer assim. E peguei o melhor de cada um, né, para poder formular essas 55 aulas, né? Então olha só para você ver a galera aí que eu estudei, que eu li livros, que eu modelei prima, primeiramente o Erickson e toda essa galera que estudou é, alguns deles aí pessoalmente, né, com o Erickson alguns. Estudaram com outros que estão aí também, e né? aí é, é uma dinâmica. Né? Então, por exemplo, o Jay Halley, o livro dele, teve contato com o Ericsson diretamente, é, o Gilligan teve, o Jeffrey Zeig teve, as próprias filhas do Ericsson, que não estão aqui, mas a, a Roxana Ericsson, a Beth Ericsson também, que são influências para mim, também li, estudei, modelei, né? a querida Sofia Bauer aí, que foi uma das talvez a pessoa que trouxe né, a hipnose Ericksoniana para o Brasil assim que popularizou essa hipnose Ericksoniana a partir ali dos anos 90 né anos 2000 e muito interessante pessoal olha só então vamos ver ali ó ah, vamos descer um pouco mais então acho que vocês já está seguro para saber tudo que vai no treinamento ó, você tem sete dias para experimentar se você achar que o treinamento é avançado demais para você você pode pedir o reembolso não tem problema Tá? se você achar que, que ele não é muito para você não tem problema tá ah, quem sou também você já sabe que eu sou <laughs> fala igual a azul fala você já, já sabe mas não custa lembrar que o professor Lucas Naves é o professor que mais forma alunos né? mais formou hipnoterapeutas no mundo então autor de vários livros né eu falo isso humildemente eu tenho uma, uma trajetória interessante aí na hipnose construir uma, uma história e, e tenho alunos Sou conhecido por ter alunos muito bem formados, é né? muito respeitado no meio por ter alunos que realmente fazem diferença. Tem muitos Lucas Naves aí atendendo aí, mulheres e homens aí atendendo. Um pouco das minhas formações aí, ó. Quantas pessoas aí já abrilhantaram as nossas formações presenciais, tá? Estão todos aí. Então vamos criar, vamos clicar lá na nossa página de checkout porque tem pessoas aí que não sabem muito bem como adquirir. A minha equipe está colocando o link aí no chat para você ver. Você vai entrar nessa página, vai clicar em Quero Comprar ou Quero Saber Mais. E aí você vai digitar o seu nome, seu e-mail, tá? Seu CPF, seu telefone e vai escolher a forma de pagamento. Então, vamos supor que você selecionou ali cartão de crédito. Você está numa área muito segura, tá? Porque é pela Hotmart, a maior plataforma de cursos do Brasil, a mais segura e mais completa. E aí você vai colocar os seus dados ali. Você pode dividir até 12 vezes de 67,91. Abre lá o parcelamento. Ah, não, Lucas, eu não quero parcelar em 12 vezes, não, porque é muito tempo. Ok, você pode fazer em 6 de 126. Ou em 4 de 185. Ou em uma vez de 697. Paga uma vez e não lembra mais de pagar isso porque já está pago. Certo? Então, estou aguardando aí você adquirir para já começar hoje na nossa área de membros. Esta formação, e eu tenho certeza absoluta que isso vai te qualificar de uma maneira que você jamais imaginou: a qualidade linguística, verbal, terapêutica, hipnoterapêutica que você vai galgar e avançar e aprender nesta formação. Ok, pessoal? Nós ficamos à disposição, a minha equipe toda. Foi um prazer estar juntos com vocês aí nesses três dias. Me senti muito à vontade e foi muito gostoso para mim poder trazer uma das grandes influências para mim que é o Milton Erickson, minha maior influência na hipnoterapia. E espero que vocês gostem e aproveitem essa oportunidade. A vida é feita de oportunidades e de escolhas, não é mesmo? Então, tem uma postagem lá no meu Instagram também, se você puder ir lá e comentar, eu agradeço muito. Compartilhe nas redes sociais também. E eu tenho certeza que essa formação já está agregando na sua carreira, OK? É isso, pessoal. Agradeço a presença de todos, desejo uma ótima noite para você. Descansem, aproveitem. Muito obrigado, vocês estão aqui no meu coração. Uma ótima noite, Deus abençoe vocês. Tchau!